Pero con respecto a normas de políticas en la vida, no somos corruptores. Nós queremos pensar ao som do Espírito Santo na quantidade de pessoas. Não aceitamos que a família, a igreja, a ciência e tampouco o Estado de Deus podemos fazer por nossos corpos. Não precisamos de um selo de aprovação, etiqueta da felicidade e nenhuma instituição para existirmos. Já somos uma realidade. Não estamos pedindo permissão para existir. Estamos dizendo que o som.
agir o seu orgulho de você. Não existe uma educação corporal que não seja política ou qualquer política em si. Viver e ser um ato político. Não existe uma educação corporal que não seja política. E parte de um processo de exclusão social e segregação espacial. Por isso, e com a plena consciência do sistema violento em que vivemos, é que endossamos os discursos e lutas contra a misoginia, o machismo, o elitismo, o sexismo, a gordofobia, o racismo, o capacitismo, o etarismo, as LGBTQ-fobias, as xenofobias.